Fique ligado na cobertura especial do Domingo Espetacular. O avanço do coronavírus no Brasil e no mundo, os próximos passos da guerra contra a doença, as primeiras vitórias com o uso do medicamento hidroxicloroquina, brasileiros em estado grave que superaram a doença e já ganharam alta. Eu visitei hospitais de campanha em construção pelo país para enfrentar o coronavírus. É amanhã, 7h45 da noite, no Domingo Espetacular.